meu alvo. Me afastar de ti, Senhor. Quer roubar a minha identidade, identidade de servo do Senhor. Ele vem com suas propostas pra tentar me seduzir. O mundo ele me oferece pra negar Jesus aqui. Mas eu não nego, eu sou de Cristo. Da minha fé eu não desisto. A santidade é o cartão postal, o referencial de quem quer andar com Deus, seguir os passos seus, ser separado aqui, diferente do mundo e preparado pra subir. O rei está voltando.